A paz do Senhor Jesus, estamos começando o programa Intercessão. Obrigado por estar conosco neste momento. Que Deus abençoe você e toda a sua família. Estamos no ar através da TV, no canal 14, em Recife, região metropolitana, e em todo o estado de Pernambuco, através das repetidoras. Também estamos pelo YouTube, nos perfis Rede Brasil Oficial e EDPE Oficial, e pelo site www.ieadpeplay.org.br. Neste início de programa, aproveite para compartilhar os nossos links, os grupos de amigos, familiares, para que mais pessoas sejam alcançadas pela Palavra de Deus. Convido você para juntos lermos um texto na Palavra de Deus, que se encontra em 2 Livro dos Reis, capítulo 6 e o versículo 17. Se você não dispõe de uma Bíblia, você pode nos acompanhar com o versículo que está aparecendo aí na sua tela. Vamos juntos? E orou Eliseu e disse: Senhor, peço-te que ele abras os olhos para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço e viu. E eis que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. No programa de hoje, contamos com a presença do evangelista Micharle Albuquerque, que coordena a área 8, não é, ali em Areias. Pai do Senhor, homem de Deus, é um prazer tê-lo conosco no programa Intercessão. Pastor Jefferson, a paz do Senhor, também o presbítero Marcelo aqui nos estúdios. Queremos agradecer a Deus, né, pela oportunidade de estarmos aqui na Rede Brasil mais uma vez, nesse programa tão importante, pastor, o programa Intercessão, não é? Aproveitar e agradecer ao nosso pastor presidente, pastor Ailton José Alves, que tem se preocupado, não é, com toda essa grade, com toda essa programação, e nos dar a honra de nos enviar neste dia para tratarmos acerca da intercessão na vida do profeta Eliseu. Aproveitar e mandar também uma mensagem à minha esposa, às minhas filhas, também aos irmãos ali da área 8, não é, que são assíduos e sempre assistem esse programa. Que bênção, né? Também estamos contando com a presença do presbítero Marcelo Santos, que coopera ali na congregação em Vila Tamandaré. Vila Tamandaré? Vila Tamandaré. Vila Tamandaré, né? Ali na área 8, também em Areias. É um prazer tê-lo conosco. Pai do Senhor, homem de Deus. Pai do Senhor, pastor. Pai do Senhor, evangelista Micharle. Para nós é uma alegria, pastor, estarmos aqui. Sou grato a Deus por essa oportunidade. Também externo a minha gratidão ao nosso pastor presidente pela confiança e oportunidade que tem sempre nos dado. Quero também, pastor, mandar uma saudação à minha família, minha esposa, a irmã Andréia, meus filhos, Jonathan e a Daça, a todos os irmãos da área 8 e também especialmente aos irmãos ali em Vila Tamandaré. Não é? Para mim é um grande prazer estar com o Senhor. Que bom, né? Antes de nós estarmos comentando alguma coisa, nós vamos pedir ao presbítero Marcelo, né, para estar orando ao Senhor, pedindo a bênção de Deus em prol de toda a programação que se segue, e orando também pelos nossos queridos irmãos que estão acompanhando a gente, não somente em casa, através do canal 14, mas também pelas redes sociais. Sim, senhor, pastor. Oremos. Amado Deus, soberano Tu és, te damos graças, Senhor, por este dia e por esta oportunidade, Senhor, de estarmos aqui. Sabemos que Tu és um Deus maravilhoso, um Deus poderoso e que sempre estás conosco. Senhor, neste momento queremos Te pedir que a Tua bênção, Senhor, continue sobre nós, na direção deste programa, que o Senhor, ó Deus, nos ajude na condução, veiculando as pessoas que estão em casa, Senhor, um melhor aprendizado sobre a intercessão, que este programa, Senhor, seja um programa de bênçãos para cada lar, para cada família, para cada pessoa, Senhor, que estará como telespectador, Senhor. A este, Senhor, queremos dirigir, Senhor, nossa palavra este dia e pedir ao Senhor que ajude-nos na condução desse trabalho. Também ao nosso pastor presidente, Senhor, e a toda a Tua igreja. Desde já, Senhor, nós queremos Te agradecer por essa riquíssima oportunidade. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. O nosso tema hoje é a vida de intercessão do profeta Eliseu. Como disse no programa de hoje, né, estaremos falando sobre fundamentos da intercessão. E, portanto, tomaremos como base a vida de intercessão do profeta Eliseu. E gostaríamos já de perguntar aqui ao evangelista Micharle, não é, ao presbítero Marcelo, quem foi Eliseu e como se iniciou a sua história? Muito bem, pastor. Eliseu é um personagem diferente. Eu gosto de usar essa expressão. Ele chama a atenção não somente pelo seu ministério profético, não é? Mas especialmente pela sua humildade e pela marca que ele vai deixar muito forte no seu ministério como alguém que servia.
É, esse profeta, ele é conhecido como alguém que deitava água nas mãos de Elias. E falar do profeta Eliseu é lembrar sempre de Elias. Ele fez sempre questão de lembrar do seu antecessor. Porque eu penso, pastor, que é muito difícil fazer uma sucessão. Ainda mais quando se trata de substituir o principal profeta de Israel, que é Elias, que é a figura do profetismo bíblico no Antigo Testamento. É interessante que quando Jesus vai ao monte e se transfigura, não é? Levando os seus três discípulos, ele faz questão de trazer ali Moisés e Elias, não é? Moisés apontando para a lei, Elias apontando para os profetas, não é? Jesus estava dizendo com aquela visão que ele era o cumprimento de tudo que foi escrito no Antigo Testamento, de tudo que estava na lei e de tudo que estava escrito nos profetas. E ele vai citar exatamente Elias. Mas assim como todos os homens passam, chega o momento de se fazer uma sucessão, ia chegar o momento de Elias ser substituído. E obviamente, como nós fazemos, né, numa congregação, em algum lugar que a gente está trabalhando, a gente está olhando para quem está na frente e olhando quem vem depois. E Eliseu era este homem que vai ser chamado num momento em que ele está ocupado, está trabalhando, e o profeta Elias, na direção do Espírito Santo, obviamente, vai acompanhar aquele jovem aproximadamente durante 8 anos do seu ministério para fazer aquela sucessão. Mas ainda fica latente na mente, não é, esse pensamento, como substituir Elias? Eu fico pensando, trazendo para uma aplicação pessoal, não é, na nossa igreja, eu fico imaginando quando o nosso pastor se assentou na cadeira e olhou assim e disse assim, meu Deus, como é que eu vou substituir, não é, um pastor de peso? E a gente olha isso todos os dias e fica olhando, como é que eu vou substituir fulano, ciclano? Então Eliseu era esse personagem, pastor, um homem simples, trabalhador. A Bíblia não vai dar muitos detalhes de onde ele vem, vai citar que o seu pai, ele é filho de Safate, né, de Abel Meloá. Então, possivelmente, ele era dessa cidade, diferente de Elias, que era de Tisbe. Elias, o tisbita, né, a Bíblia vai dizer. Aqui vai dizer que o seu pai, não é, era de Abel Meloá. Quando a gente compara essas duas cidades, uma cidade se destaca mais do que a outra. A cidade de Elias era uma cidade simples, da além do Jordão. Não, é? Não se levantava profeta daquela cidade. Já a cidade de Abel Meloá me parece ser uma cidade mais profícua, uma cidade que está numa posição mais privilegiada, próxima ao rio. Então, certamente, essa cidade tinha um destaque. Isso me faz lembrar também, pastor, e o presbítero Marcelo, que Deus pode levantar alguém de um lugar de influência e pode também levantar alguém de um lugar simples, não é? Deus olha o coração. Então, este homem, ele é levantado, não é o seu nome, me permita, pastor, porque a Bíblia no Antigo Testamento faz questão de muito pontuar isso, né? Eliseu, são duas raízes, El, que aponta para Deus, e Isha, que é salvação, Elisha, que quer dizer o Senhor é a minha salvação. Então, Eliseu é este homem que vai ter um ministério para as 10 tribos do norte, e vale salientar que ele está pegando um momento de transição muito difícil, as tribos divididas, 10 para o norte, 10 para o sul, mas Deus, ele nunca deixou o seu povo sozinho. E ele vai conhecer Acabe, ainda que não no seu ministério, mas ele vai acompanhar Elias. E ele vai descobrir que o ministério não era tão fácil, mas que Deus o houvera chamado para esse propósito, e Deus vai cumprir tudo aquilo que disse. Pastor, eu também tenho uma observação a fazer a respeito de Eliseu, né? Além do que já foi falado, é que Eliseu é citado pela primeira vez no capítulo 19, e o versículo 16, não é? Quando Elias está na caverna ali, né, clausurado por conta da perseguição que sofrera depois do capítulo 18, onde ele comprovou que Deus era o Deus da nação de Israel. Ele sofreu uma ferrenha perseguição e se enclausurou naquela caverna, e Deus vai ao encontro de Elias e já fala da sua possível sucessão, né? É quando Deus diz a ele que vá até o caminho deserto de Damasco, e ali ele encontraria Eliseu, e Eliseu seria o seu sucessor, não é? E Eliseu era, como já disse o evangelista Michale, Eliseu é oriundo, né, provavelmente oriundo ali de Abel Meloá,
né, uma cidade que difere, como já foi falado aqui, de Tisbe, e era um lavrador, um agricultor, né, um homem da terra, um homem de bens, né, um homem bem, um homem de uma família nobre, de uma família rica. E este mesmo Eliseu, ele, quando recebe o convite de Elias, e o convite foi muito interessante, Elias passa a capa sobre ele, e ele entende de automático um chamado de Deus para a vida dele. E ele deixa tudo, pede apenas ao profeta para ir beijar o pai e a mãe, não é? Para que depois então seguisse o profeta. O profeta autorizou e ele fez. E depois matou os bois que ele tinha, né? Matou os bois, deu comida ao povo. Quebrou os carros. Quebrou os carros, inclusive, isto mesmo. Fez churrasco para o povo, dizendo assim: agora eu não volto mais para cá, não é? Eu vou seguir o propósito de Deus para a minha vida. Verdade. E é interessante observar isso, pastor. Por quê? Porque Eliseu vai atrás de um profeta que estava vivendo um cenário caótico e crítico, espiritualmente falando, não é? Porque a religião pagã havia predominado sobre Israel com a chegada de Acabe e Jezabel ao poder, não é? O profeta Elias não tinha praticamente nem onde repousar, estava escondido, não é? Quer dizer, ele deixa toda uma vida de conforto, de privilégios, e vai seguir o propósito de Deus. E aí eu acho muito interessante isto, porque quem tem uma chamada de Deus, você que está em casa tem uma chamada de Deus, né? Tem uma chamada, uma promessa de Deus, é interessante nos basear na vida de Eliseu. Ele deixou tudo para seguir a Deus, que nós possamos também tomar. É uma decisão, não é fácil, mas é a decisão a ser tomada. E chama atenção, pastor, a obediência de Eliseu, não é? Ele se reporta não somente a Deus, mas ele se lembra que tem uma família, não é? Então o fato dele voltar, não é, fazer menção à sua família, mostra que ele era um homem submisso aos seus pais. Exatamente. Ele vai e fala da sua missão e depois retorna e segue um homem de Deus. Porque às vezes algumas pessoas, não é, querem ter um elo somente com Deus, às vezes citam, não, mas Deus me chamou para algo, Deus tem um negócio na minha vida, e acaba quebrando conceitos que o próprio Deus não cria. Observe que Jesus tem uma vida pia de obediência aos seus pais, não é? Ele primeiro se sujeita aos seus pais até depois seguir o seu ministério. Então isso chama muita atenção na vida do profeta Eliseu. Interessante, pastor, corroborando com esse pensamento do senhor, é que ele não tinha uma família, digamos, a que ele quisesse se livrar. A família era querida, né? Isso. Observe que ele vai tratar com carinho a família. Vou me despedir dos meus pais. Não era alguém que estava querendo fugir de uma realidade para entrar em outra, não. Era alguém que estava deixando uma realidade de conforto para ir abraçar o chamado de Deus. Né? Outra coisa, pastor, me permita acrescentar, um assunto vai chamando o outro. O que chama atenção também na vida de Eliseu é que a sua obediência vai impactar não somente o Reino do Norte. Ele é chamado para o norte, mas nós vamos ver em alguns momentos Josafá descendo até ele. Então ele traz impacto para Judá, ele traz impacto para a nação de Moabe, e ele traz impacto também para a Síria, não é? Nós vamos ver este homem impactando quatro nações. Então podemos dizer que o seu ministério extrapola os limites, não é? Alguém que me parece não ter aquele chamado e de repente é chamado, e agora ele está fazendo diferença não somente na sua casa. Porque me permita dizer, você que está ouvindo, às vezes alguém é muito bom em casa, não é, pastor? Mas às vezes basta ir para outro estado, conhecer outro ministério, e ali ele mostra algo que você diz assim, pelo amor de Deus, esse camarada é isso, eu pensei que era isso. Mas ele vai impactar quatro nações com a mesma característica e o seu ministério vai durar 55 anos, é muito tempo. Não é? Então é outra característica que, além da intercessão, um homem de intensa comunhão com Deus em oração, a sua obediência, a sua submissão a Deus, não é? E o seu relacionamento. Além disso, pastor, ele tratava tanto nobres como plebeus. Ele influenciava no palácio, a gente vai encontrar ele intensificando o seu ministério e trazendo efeito na vida de reis, mas a gente vai encontrar Eliseu no campo, pastor, fazendo milagres para um povo simples, como fazer flutuar um machado, que vamos falar lá na frente, não é? Para uma mulher viúva. Então, ele olhava a igreja no âmbito geral. Ele não queria só impactar em cima. Ele sabia que ele era chamado também para quem estava embaixo. E isso chama muita atenção na vida de Eliseu. Interessante, né? Então, nós vemos aí que o profeta Eliseu, ele foi chamado por Deus numa época difícil, né? Difícil. Um momento de transição.
quando o profeta Elias, que foi um grande homem de Deus, que aparece do nada no cenário da história de Israel para confrontar o rei Acabe, né? Um dos reis mais ímpios da história de Israel, que trouxe a nação a uma apostasia desde o momento em que ele casou-se com Jezabel. Né? Então houve um desvio praticamente, porque o povo ficou com o coração dividido. Né? O povo deixou de servir a Deus com integridade para servir a Deus com duplicidade. Né? Eles passaram a servir, tanto querer servir a Deus, como também querer servir a Baal, os deuses da rainha. Né? E isso trouxe um momento de crise espiritual muito grande, porque a inclinação para o erro foi muito grande. E Elias se levanta num cenário difícil. Né? E, como o senhor falou, quando Elias, ele praticamente desistiu, porque parecia que estava malhando em ferro frio, foi quando Deus o encontra na caverna e diz: ainda tem trabalho para você fazer, né? Ainda tem Eliseu para você ungir profeta no seu lugar. Eu achei interessante que quando Elias ele foi buscar Eliseu, como já foi dito, ele vivia num momento confortável, né? Era um homem que tomava conta dos bois, geralmente uma fazenda, então certamente era uma pessoa que vivia bem. E ao ser chamado, estou só recapitulando para os irmãos que chegaram, que estão nos acompanhando, entender quem foi o profeta Eliseu. Né? Só fazendo um resumozinho aqui da primeira pergunta. E Eliseu, então, ele foi chamado para um momento difícil, porque Israel estava dividido, 10 reis, 10 tribos estavam para o reino do norte e 2 tribos para o reino do sul. E ele foi chamado exatamente nesse momento, nesse período de desvio espiritual para trabalhar exatamente com essas 10 tribos que estavam praticamente distanciados de Deus. Né? Foi um momento difícil. Não era fácil atender um chamado daquele para ser o sucessor de Elias, como o senhor falou bem. Elias era um homem de muita intimidade com Deus, de muita oração, porque desafiar aqueles homens, aqueles profetas e orar a Deus para Deus cair fogo do céu, né? A gente vê que o homem realmente era um homem de muita intimidade. E também a gente vê que foi um privilégio, né, de Eliseu ser chamado para trabalhar com Elias num momento difícil, mas de andar com este homem de Deus. E aí, como foi dito aqui, Eliseu se tornou o grande homem de Deus que foi dito aqui, né? Um homem de influência, tanto no Reino do Norte, como no Reino do Sul, como também em outras nações vizinhas ali de Israel. Como é importante, meus irmãos, quando nós atendemos o chamado de Deus e ficamos perto de quem realmente tem intimidade com Deus e vive uma vida de intercessão. Então, esse primeiro ponto aí dessa pergunta ficou bem, bem claro aí, bem explicativo para todos nós. E a gente percebe aqui que foi observando o seu mentor, não é, o profeta Elias, que Eliseu aprendeu de quem ora com eficácia, e recebe mais da parte de Deus. Então Eliseu aprendeu junto de Elias que quem ora com eficácia recebe mais da parte de Deus, né? A partir desse testemunho também, ele ensinou a outros, né? O que aprendemos com essa relação entre Elias e Eliseu, e como podemos influenciar os que estão ao nosso redor à prática da intercessão? Assim como Eliseu foi influenciado por Elias, e Eliseu também influenciou a outros, e até tem influenciado até a nós durante gerações, né? E também fomos alcançados, estamos sendo influenciados agora pela vida de intercessão. Né? Aí eu pergunto aí, né? Como podemos influenciar os que estão ao nosso redor à prática da intercessão, Presbítero Marcelo? Pastor, eu estava analisando a respeito desse relacionamento entre Elias e Eliseu, né? Um relacionamento provado pela oração, né? Comprovado pela oração, pelas intercessões constantes. Elias era alguém que sempre estava orando, intercedendo a Deus, e Eliseu acompanhava este ritmo, né? E essa parceria deu muito certo. Essa parceria deu muito certo. Se nós observarmos, são pouquíssimos. Eu só lembro agora do momento no Antigo Testamento de uma única parceria nesses moldes em que o profeta preparou o seu sucessor, ou um líder preparou o seu sucessor, que é justamente no caso de Moisés e Josué, né, que foi alguém que preparou o seu sucessor. No caso de Elias, que preparou Eliseu, ele, nessa constante vida de oração, Eliseu acompanha todos os passos, e Elias, de certa forma, ele influenciou muito positivamente a vida de Eliseu, a ponto de Eliseu
É claro que com mais tempo de ministério, ele conseguiu duplicar até os milagres que foram operados por Elias. Ele conseguiu operar duas vezes mais, não é? E também no tocante à nossa vida, como o profeta Eliseu vem nos influenciar, não é? Através dos momentos que teve com Deus, dos momentos de oração, observamos que os exemplos, o Elias vivendo uma vida tão eficaz, um ministério tão eficaz, um ministério de poder, um ministério poderoso, logo Eliseu entendeu que teria que seguir a mesma vida, a mesma prática de oração para alcançar o mesmo objetivo ou um propósito até maior, como aconteceu na vida de Eliseu. Quando ele vai orar, quando ele vai pedir a Elias algo que marcasse a sua vida, o que é que você quer? Eliseu diz assim: eu quero a porção dobrada que está sobre ti. Quer dizer, eu quero mais. Mas ele sabia que o caminho para ter mais era um caminho justamente de oração. Quer dizer, né? Que a vida de Elias provocou em Eliseu uma sede por mais de Deus. Por mais de Deus, exatamente. E isso acontece conosco, né? Nós somos alcançados também por esse testemunho, como o Senhor bem frisou, e por tantos outros que nos cercam. Tem pessoas que o Senhor sabe, os senhores, e você que está em casa também, tem pessoas que nos influencia, tem pessoas que nos levam, né, ao altar, à oração, à vida de intercessão. Eu lembro, pastor, bem rapidamente, de um testemunho ainda jovem, chegando na igreja, recém-chegado à igreja. Eu tinha um professor de discipulado que era esposa de um obreiro que tinha dormido no Senhor. Eu vou usar esse exemplo aprendendo com o nosso pastor. Ele sempre cita exemplos de homens que já dormiram no Senhor, isso, né? E eu vou usar esse exemplo. Esse homem eu não tive o privilégio de conhecê-lo. Apesar de ganhar da esposa dele o meu primeiro sermão, foi a esposa dele que me deu, mas ela me contava muitos testemunhos dele. Era minha professora discipulada. E ela dizendo, pastores, que quando ele precisava de um momento com Deus, aquele momento de batalha com Deus, ou quando ele tinha um desafio, uma escala, ele chegava de manhã, o nome dele era Josué Mariano, ali na área 8, e quando ele tinha esses desafios, ele chegava para a esposa e dizia à esposa assim: olha, você vai precisar de quê? De quanto você vai precisar para o seu dia? Porque eu vou entrar no quarto para orar, eu vou entrar no meu secreto com Deus. E ele passava o dia, ela disse que muitas vezes, pastor, ele entrou de 8 horas da manhã, ela foi dormir à meia-noite e ele não tinha chegado ainda para a cama, ela nem viu a hora que ele chegava, para orar. Agora era um homem que tinha justamente uma vida muito eficaz, um ministério muito eficaz, muito proativo, a ponto de todas as suas escalas, Jesus batizar, curar, renovar, operar maravilhas, porque a oração, a vida de oração, ela promove um ministério poderoso, uma vida abençoada diante de Deus. São esses testemunhos, né, pastor, que nos fazem caminhar, porque nós nos esmeramos em algo, em alguém. É lógico que o nosso modelo maior é Cristo, mas se o senhor olhar na sua trajetória, se o senhor olhar para a sua trajetória, sempre tem alguém que marca, principalmente quem lhe prepara. Então, muitas vezes, no púlpito ali em Arias, eu cito muito o pastor Simas, que foi o meu formador. Mas por quê? Porque ele deixou traços, ele deixou marcas na minha formação. Então, não era diferente com Eliseu. E eu queria acrescentar, pastor, porque algumas pessoas olham para o texto e vê Eliseu pedindo porção dobrada, acham que Eliseu era mesquinho ou queria se destacar mais do que Elias, e não é isso. Ele está vendo um peso de substituir. Pastor, não é fácil. Veja que quando ele cruza o Jordão, o povo vê, o povo se dobra, reconhece a autoridade, mas não dá 2 minutos de relógio e eles começam a dizer: deixa a gente buscar Elias. E começaram a apertar ele. Não, rapaz, eu vi, ele subiu. E o texto diz: apertaram tanto ele, enfadaram tanto Eliseu, que Eliseu disse assim: vai-te embora, vamos buscar ele. Inclusive eles dizem assim: vai que o espírito dele foi jogado aí pelos montes, porque essa crença judaica é tão forte, e a gente só se lembra lá de Jairo, né? 3 dias, mas olha onde está a origem disso. Lá atrás, isso estava tão enraizado que ele dizia: não, pode ser que em 72 horas o espírito de Elias volte aí. E apertar, tá bom, vão atrás. Eles... A gente vê isso até com... Eu me esqueço agora, não, é Jonadab ou Jonadab, né? Parece que quando ele vai ao encontro, assim, vai e diz a Elias: meu senhor, o rei procurou o senhor em todo canto, vai que eu saia daqui, o espírito do senhor te abate.
Obadias do servo de Acabe. Ele te arrebata, leva para o outro canto. Exatamente, aí. Exatamente, pastor. Ele não tem um lugar que ele não tenha te procurado, né? Exatamente. E é interessante que eles voltam depois de 4 dias. Isso está lá em 2 Reis. Capítulo 18. Isso, capítulo 2, versículo 17, diz assim: mas eles apertaram com ele até se enfastiar e disse: enviai. Sim, sim. E enviaram 50 homens que o buscaram 3 dias e não o acharam. Aí no quarto dia eles retornaram. Aí o que, é que o profeta Eliseu disse? Eu não disse que vocês não fossem atrás. Só que isso fica ao peso. Então ele diz assim: meu Deus, não é fácil substituir Elias não. Senhor, me dê porção dobrada. Em outras palavras, ele está dizendo assim: faça com que o meu ministério seja tão importante quanto o de Elias, ao ponto de que eles olhem para as obras que eu estou fazendo e vejam Deus também na minha vida. E a gente deve ter também, não é, pastor? Ter essa preocupação de querer fazer mais. Não é você querer se destacar, mas é você marcar uma história, porque tem pessoas que você está preparando e eles precisam também ver Deus na sua vida. É interessante, né? Que Deus abençoe aos nossos queridos irmãos, que possamos ser impactados por querer fazer mais. Esse fazer mais, ele, como o irmão Charlie acabou de falar, não é um desejo apenas de querer aparecer, mas é para a glória de Deus. Até porque a Bíblia diz que Deus ama a verdade no íntimo, né? É verdade. E Deus, ele não divide a glória dele com ninguém. Certamente, se o ministério do profeta Eliseu foi bem sucedido, é porque Deus viu que o desejo dele era a glória dele. Desejo, né? Leal. Maravilha, né? Nós vamos a um breve intervalo e voltamos já em instante. A conversa está boa, está começando agora a esquentar, mas ainda tem mais de Deus para nós. Fica aí, não volta, não sai daí, e se sair, volta logo. Estamos de volta com o seu programa Intercessão. Hoje estamos falando sobre a vida de intercessão do profeta Eliseu. Aprendemos aqui sobre Eliseu no primeiro bloco, quem foi Eliseu, e também vimos o quanto ele foi influenciado pela vida do profeta Elias, e vimos a importância de influenciar outros para viver a vida que Deus projetou para nós, né? E muito importante isso, porque nós aprendemos a orar em ver outros orando, né? Por exemplo, o Senhor Jesus, quando ele orou na oração sacerdotal, no capítulo 17 de João, foi tão impactante que João, muitos anos depois, ele escreve o livro, e parece que as palavras do Senhor Jesus estavam tão vivas na sua mente que ele reproduziu a oração do Senhor Jesus, escreveu de uma forma que parecia que estava sendo ditado naquele mesmo momento, né? A vida de oração de Jesus era tão impactante que os discípulos disseram assim: Senhor, ensina-nos a orar. E aí a gente viu também que Eliseu, ele viveu essa vida de intercessão, essa vida de oração, porque certamente ele viu Deus agindo através do profeta ali, através das suas orações. Como é importante nós termos alguém para nos ajudar no momento em que estamos começando. Nós vimos aqui o irmão Marcelo sendo impactado, né, pela vida de oração do esposo da discipuladora, né, que estava dando aula ao discipulado, contando a vida, e ele foi impactado a viver esta vida de oração também. Como é importante, né, a gente orar. Eu quero abrir um parênteses aqui para dizer a você que quando for ao culto de oração, ore um pouquinho mais alto aí para ajudar aqueles que estão começando, né? Porque a gente aprende a orar ouvindo também outros orando, né? É importante que os pais orem para que os filhos também aprendam a orar. É importante que passemos sempre esta mensagem através da oração. Não somente orar em silêncio, mas também orar em voz alta no culto doméstico, para que outros também aprendam a orar conosco, né? A passar mais tempo de joelho, para que outros também sejam impactados pela vida de oração. Que bom, né? Então nós vemos que é muito importante a vida de um mentor para a vida daqueles que está sendo mentorado. Mentorado, não sei se essa palavra é correta, né? Aqueles que estão sendo discipulados, fica mais no contexto em que vivemos. E a gente observa, irmão Marcelo, evangelista Michale, que Eliseu nos ensina em vários episódios, mas no episódio do filho da Sunamita, nós vemos que Eliseu nos ensina a perseverar na intercessão, né? Quando ele foi orar para que o Senhor ressuscitasse o filho da Sunamita. É muitas vezes através da perseverança que a gente alcança grandiosas bênçãos da parte de Deus. Eu pergunto ao evangelista Michale, por que necessitamos de perseverar na intercessão?
Muito bem, Pastor Gerson. E essa pergunta é importante porque a própria palavra intercessão, não é? É o ato de interceder ou intervir. Então eu penso que devemos buscar cada vez mais e perseverar. Por quê? Porque é algo que não depende de nós. Você se coloca no lugar de outro. Você só intercede ou você busca alguém que está numa instância superior. Observe que o apóstolo Paulo vai falar isso muitas vezes, né? Que a gente deve perseverar na oração, né? Que a gente deve insistir com Deus. E a gente poderia observar outros exemplos, por exemplo, Jesus no capítulo 18 de Lucas, versículo 1 a 8, aquela parábola, né? da viúva e o juiz iníquo. Veja que aquele homem ele vai dizer assim, olha, ainda que eu não temo a Deus e aos homens, mas porque esta mulher, ela me moleste, não é de manhã, tarde e noite, porque ela insiste, eu mesmo não temendo a Deus, eu vou fazer isso. Então, a intercessão é algo que está numa instância superior, pastor. Ela não depende só do homem. E aí a gente busca a fonte correta, né? Interceder é ir além, é buscar cada vez mais por algo que não depende de você. Isso mesmo, pastor. Interessante é que nós, geralmente, como o senhor bem falou, nós estamos buscando algo que não está ao nosso alcance. Logo, se não está ao nosso alcance, vamos recorrer a quem pode resolver. E é justamente aí onde entra a perseverança. Por quê? Nem sempre a primeira oração vai ser respondida, nem sempre o primeiro momento de oração, né? Às vezes Deus, ele espera que nós busquemos mais para ver até onde nós vamos chegar, até onde podemos chegar com a insistência, né, a oração. Encontramos vários exemplos, inclusive o apóstolo Paulo recomendando as Tessalonicenses, ele diz assim, orai sem cessar, não é? Então, no caso aqui do profeta Eliseu com o filho da Sunamita, observe que ele fez uma primeira oração, né? Isso. Ele poderia ali de bate-bate, pronto, Deus não quer resolver, Deus não quer fazer, então eu vou deixar do jeito que está. Não, ele insistiu, ele disse, não, eu vou alcançar a benevolência de Deus, eu vou alcançar a bondade de Deus. Eu vou tocar Deus com a minha oração, né? Como bem falou o ministro aqui, o evangelista Michale, que aquele juiz iníquo, sendo um homem mau, ele resolveu atender a solicitude daquela mulher. Quem dirá Deus, sendo tão bom, não é tão maravilhoso como é? Claro que ele nos atende, né? Então a insistência, a perseverança, a oração constante, ela deve ser um marco na minha vida e na sua vida. Você que está em casa, não desista de orar, não desista porque no primeiro momento você não alcançou, porque no primeiro momento não chegou, não houve uma resposta à sua oração, mas que você possa insistir, continue perseverando, até enquanto Deus não disser não. Até enquanto Deus não disser não, eu estou buscando o sim de Deus. Amém? É interessante, pastor, que a gente fala desse impacto, né, do homem de Deus. Observe que ela olha para o profeta quando ele ia naquela cidade. Ela chama seu esposo e diz, olha, eu tenho observado que este homem que passa aqui é um grande homem de Deus. O que é que podemos fazer por ele, né? Então, Eliseu passava calado, voltava calado, mas a sua vida já impactava aquela mulher. E ele vai ser abençoado de qualquer forma, não é interessante? E é interessante, vocês me lembrou que aquela mulher, ela se sentiu assim, tocada por Deus, né? Para abençoar o servo. Abençoar. E o servo de Deus, ele se sentiu assim, como que impactados para tentar retribuir. Retribuir. A ela, né? Então, é o momento que ele chama Geazi, né? Isso. E diz assim, rapaz, o que, é que a gente pode fazer por essa mulher, né? E tentou falar com ela, o que, é que a gente pode fazer por você. Geazi, observador, né, pastor? É. Ela disse, não, eu não preciso de nada, né? Era uma mulher rica, era uma mulher que tinha de tudo, né? Eu não preciso de nada. Aí Geazi disse, Eliseu, ela não tem filhos. E não ter filhos naquela época para uma mulher na Israel era algo terrível, né? É considerado uma maldição. Né? Era um negócio terrível, né? Mas ela estava conformada. Mas Eliseu, então, certamente orou a Deus. E Deus o guiou a orar. E então Eliseu, então, diz a ela, entrega uma mensagem profética, né? Que ela seria a mãe. A mãe. Né? E quando, depois do período de um ano, mais ou menos, ela está aí abraçando seu filho. E agora o filho que recebe, ele morre do nada. Me permita, pastor, e o filho que ela não pediu, né? Ela não pediu. O filho que ela não pediu, um presente de Deus para ela pela ação, pela atitude dela com o profeta, né? Então ela vai justamente a essa fonte. É. Ela disse, olha, eu não tenho elo com Deus que ele tem, então eu vou recorrer a quem tem o elo, né, com Deus, a quem pode recorrer a Deus.
E quando perde o filho, ela usa isso como, até como uma moeda de troca, né? Ela perde o filho e diz assim: porventura, eu te pedi esse filho, mas eu abracei ele. Amor. Eu não pedi. Eu criei um elo com ele. Então, o Senhor, ore aí, restitua meu filho, porque eu preciso dele. É interessante a fé daquela mulher. Fé. Porque quando o profeta falou Geazi e o encontro dela, perguntou a ela: vai bem com teu marido, vai bem com teu filho, vai bem contigo? Ela disse: vai tudo bem. Vai tudo bem. Minha conversa é com o homem de Deus, né? Vai tudo bem. Ela tinha um foco, né, pastor? Ela tinha um foco, né? Ela sabia, não vou usar essa expressão, de que a oração dela era mais eficaz, mas a gente sabe, pastor, que tem pessoas que marcam. Tem pessoas que parece que quem chega mais perto do trono da graça. Quem tem intimidade, quem ora mais, quem cava mais, se relaciona mais. Então ela olhou e disse: não, meu negócio é com o homem de Deus. Bom, né? E que graças a Deus nós vimos aí nessa primeira pergunta, nessa terceira pergunta, que é Eliseu. Então ele vai e ele insiste, né? E na sua oração, e Deus então concede a vitória, ressuscitando o filho daquela mulher. Como é bom quando nós entendemos a vontade de Deus, né? Certamente o que levou o profeta a perseverar pela resposta, pela ressurreição, foi que ele certamente entendeu que era a vontade de Deus ressuscitar o filho daquela mulher. Amém. Isso é importante, né? Glória a Deus. Então, meu querido irmão, você que está vivenciando um momento de desilusão, enquanto Deus não disse não, vá continuar batendo a porta, perseverando, insistindo. E se Deus colocou no seu coração que Ele quer lhe abençoar através da oração, não desista, continue perseverando. A gente vê também, homem de Deus, que no momento em que o rei mandou buscar Eliseu, a gente vê que naquele momento foi um momento muito impactante, né? Quando o rei da Síria, né? Da Síria, ele projetava algo contra Israel, então Deus revelava ao profeta Eliseu. E o profeta revelava ao profeta Eliseu a emboscada que o rei tinha colocado contra o rei de Israel, contra o exército de Israel. E aí Deus revelava ao profeta Eliseu. E o profeta ia para o rei e dizia assim: olha, não vá para tal lugar porque tem uma emboscada. E guarda. É. E passares em tal e tal lugar. Isso, guarda e passares em tal lugar porque tem uma emboscada. E o rei dava ouvido e Deus foi dando livramento. Chegou o ponto do rei inimigo dizer assim: tem traidor no meio da gente. Isso. Foi quando alguém que, é onde o senhor diz, né? A influência de Eliseu, ele chegou em outras nações. Aí que em Israel tem um homem de Deus que Deus revela a ele. Quando o senhor projeta na sua cama de dormir, Deus vai e conta para o profeta. O profeta vai e diz ao rei: aí, então vamos prender esse homem. E quando foram buscar Eliseu para prender Eliseu, então a gente vê que neste episódio aí, né, a gente vê aqui um momento em que o rei mandou buscar Eliseu para prendê-lo. A gente vê que Eliseu, ele ora a Deus para que Deus abrisse os olhos do moço. Porque o moço, ele, quando ele viu o exército, o lugar em que ele estava cercado pelo exército inimigo, ele disse assim: meu pai, e agora? Estamos cercados, estamos perdidos, né? Então a gente vê aí que a diferença entre a visão de Eliseu e a visão do moço, não é? A visão do moço que ajudava Eliseu, que o moço viu o exército e entrou em pânico. Em pânico. Mas Eliseu disse: Senhor, eles mais são os que estão conosco do que aqueles que estão com ele. Eu acho que naquela hora o moço ficou dizendo assim: o que é que o profeta está vendo que eu não estou vendo, né? Aí foi quando o profeta disse: Senhor, abre os olhos do moço. Abre os olhos. Para que eu veja. Qual a importância de um intercessor ter uma visão espiritual aprofundada em Deus? Porque a gente vê que eram dois crentes diante do mesmo problema, só que um estava vendo Deus e o outro estava vendo o problema. Problema. Qual a importância, né, de termos uma visão aprofundada em Deus, evangelista Michel? Pastor, esse texto é muito forte, né? Capítulo 6, né? A partir do versículo 8 ali, e o senhor bem disse, né? Duas visões diferentes. São dois crentes com lentes diferentes, né? Um olha para o problema e o outro olha para o Deus do problema. E até nisso Eliseu está fazendo escola, né? Porque esse caso vai ser resolvido, pastor, porque somente Deus, e aí entra a sua pergunta, né? Por que o intercessor precisa ter uma visão aprofundada em Deus? Porque somente Deus penetra todas as coisas. Somente Ele tem o conhecimento exaustivo do futuro. Então Ele está olhando para aqui, mas Deus está lá na frente. Está vendo Deus que resolve o problema. O Deus que resolve o problema, exatamente. 1 Coríntios 2, eu fiz questão de anotar, né? Capítulo 2, versículo 10 e 11, que diz que o Espírito de Deus penetra todas as coisas, até a profundeza de Deus, não é? Outro detalhe desse texto, pastor, que chama a atenção, é que não vemos em Eliseu um sentimento vingativo.
de querer levar uma vantagem. Porque o desejo daquele moço, quando abre os olhos espirituais, não é? E ele vê, é que Deus destruísse aquele exército. Inclusive os guerreiros dizem isso, porque quando Deus cega aquele exército, não é? Senhor, peço que causes uma cegueira. Todo o exército fica cego. O desejo do rei e de todos os guerreiros é matá-los. Não, ninguém aqui vai derramar sangue, não. Sustente eles, dê pão, dê água e faça-os guiar de volta para o seu rei. E depois que aquele exército volta, ele clama a Deus para abrir os olhos daquele. Olha o impacto que ele vai causar naquele exército. Alguém que precisou, que pensou que ia morrer, tem sua vida poupada. Não é? Então Eliseu, a todo momento, está ensinando com os exemplos, né? De que a gente deve buscar mais desse Deus. A gente deve aprofundar o nosso conhecimento. A nossa intercessão deve estar neste Deus tão poderoso. Como é importante, né, Marcelo? O conhecimento de Deus, né? Porque o conhecimento que Elias tinha de Eliseu tinha de Deus, digo, era tão terrível, porque ele ora para Deus cegar o exército inimigo. E depois de guia ele para Israel, quando chega lá, agora ele ora para Deus abrir os olhos deles. Aí os homens vêm numa emboscada e a gente a mata, não, dá de comida a ele. E a marca fica como um Deus de restituição, veja. Esse é um Deus que pode fazer isso, mas é um Deus que pode restituir também. Que maravilha. E o interessante, pastor, é o seguinte, é que ele ora para abrir os olhos do moço. Ora para fechar os olhos do exército inimigo e depois para abrir novamente os olhos dele, quando eles já estão emboscados, né? E interessante... Como que ele está com a chave na mão, né? Justamente. Por isso que os irmãos dizem que a oração é a chave que abre portas. A chave que abre portas, que uma ótica humana jamais seriam abertas, né? Quem ora mais, pastor, quem ora mais em profundidade, com certeza conhecerá Deus mais em profundidade e desfrutará também dos seus mistérios, né? Podemos dizer assim, das suas maravilhas, dos seus benefícios. Observe que era, como o senhor bem citou, eram duas pessoas do mesmo cenário, uma que enxerga de um jeito, outra que enxerga de outro. Então a diferença está em ser um intercessor. E eu queria elencar aqui alguns pontos que o senhor até deu início. Primeiro, quem ora não é vingativo, não é? Tem como, né? Não é. Segundo, quem ora enxerga o que os demais não enxergam. Não é isso? Vê o que os outros não veem. Não é isso? Vê o que os outros não veem. E terceiro, quem ora traz paz. Porque aquele homem cessou uma guerra, pastor. Se a gente observar, aquela guerra foi estancada. Aquele rumor de guerra foi estancado. Sem levantar uma arma, pastor. Uma arma. E sem fazer ameaças, sem derramar sangue. E ao invés de usar espada, ele deu comida ao exército inimigo. Tratou bem. Jesus mais na frente vai dizer que se o teu inimigo tiver fome, dá-lhe de comer. Dá-lhe de comer, exatamente, pastor, exatamente. Que maravilha, né? Quem ora não é vingativo, né? Quem ora tem até uma resposta diferenciada. Quem vive essa prática da oração, né? Eu sei que a gente vai entrar aqui na pergunta número 5, já estamos já chegando já ao finalzinho do programa, mas é interessante, eu me lembrei de um fato que eu não poderia deixar passar, é o caso de Ana, né? Porque a gente vê que Ana, ela estava ali se derramando na presença de Deus. E quando o sacerdote teve por embriagada, disse assim, até quando apartarás de ti o teu vinho, estando tu embriagado numa hora dessa? Ela não se levanta com um pedra na mão para dizer assim, quem é o senhor? Que tipo de pastor é o senhor? Que tipo de sacerdote é o senhor? Que tipo de homem de Deus é o senhor? Que o senhor está julgando as pessoas? O senhor perdeu a visão espiritual? Não, ela não faz. Ela vai dizer assim, não tenha tua serva como filha de Belial. Quer dizer, quem ora tem uma resposta branda, tem uma resposta diferente, tem uma atitude diferente, tem uma ação diferenciada, né? Verdade. E a gente lidar com isso todo dia, né, pastor? A gente que tem posição de liderança, nós temos nas nossas mãos a oportunidade diária de matar ou dar vida. A sua atitude ou vai influenciar positivamente ou vai influenciar negativamente. Mas que maravilha, né? Aquela mulher, como o profeta Eliseu, ele nos ensina a não ser vingativo na oração. Principalmente na dispensação da graça, que a gente aprendeu que o amor está acima de todas as coisas. Estamos chegando ao final do nosso programa, né? Mas ainda temos uma pergunta aqui. Por fim, o testemunho de Eliseu nos mostra o legado que um homem de Deus viveu, profundas experiências em Deus. Assim, como intercessores, também devemos ter profundas experiências com o nosso Deus. O que podemos resumir da vida do profeta que nos incentive como intercessor e a buscar mais a Deus? Permita-me, Marcelo, evangelista Michel. Pastor, vemos o seguinte, né? A vida de Eliseu, como dissemos desde o começo, é uma vida de exemplo, né? Tanto é que hoje estamos abordando esse tema, depois de quantos mil anos atrás,
Nós estamos abordando, Eliseu viveu no século 9, no nono século antes de Cristo. Já estamos no segundo século após, segundo milênio, perdão, após Cristo, né? Então observe que quase 3 mil anos atrás, nós estamos ainda falando deste profeta, da influência que ele provocou, as suas experiências profundas com Deus, momentos de em que Deus se revela e se manifesta através do seu ministério, que causaram impactos, como já disse o pastor Michale aqui no começo, não apenas a sua, das 10 tribos, não apenas a Israel, mas a Judá e as demais nações vizinhas. Não é? A Bíblia vai citar essas outras duas nações, mas com certeza toda aquela região, não é, ela teve o brilho do ministério de Eliseu. E esse ministério, claro, até hoje nos causa esse impacto. Né? Possamos seguir os exemplos para vivermos as experiências profundas que ele pôde viver. Porque isso é para nós, não é, como igreja, e principalmente nesse contexto atual, nesse cenário que vivemos, em que o Espírito Santo não visita mais o povo, ele mora dentro de nós. Né? Então, maravilhoso. Pastor, são muitas lições, né, que aprendemos com Eliseu, né, de humildade, de perseverança. Exatamente. De submissão ao líder. É bom a gente dizer isso, porque vivemos um tempo difícil, pastor, de submissão. Né? As pessoas não querem se submeter, todo mundo quer ser cabeça, todo mundo quer reinar, não é? Então, Eliseu deixa essa marca muito profunda de alguém que foi submisso. Mas outra lição importante, pastor, é que, além de tudo isso, Deus é um Deus que se preocupa com todos. Eu acho que essa é uma marca na vida do profeta Eliseu. Que Deus impactava reis, mas impactava alguém que estava no campo. Não é? Ele não estava apenas devotado a pessoas de eminência. Deus é um Deus que trata com o corpo, trata com a alma, trata com o espírito. Ele conhece as nossas fragilidades, as nossas debilidades. Não é? Então, Eliseu mostra muito claramente isso no seu ministério. Ele uma hora transitava no palácio, outra hora transitava em lugares ermos, talvez num lugar que ninguém quisesse ir. Mas ele ia ali e mostrava que Deus também se preocupava com o menor, com o pequeno, porque para Deus todos são iguais. Maravilha, né? Essa palavra que o senhor falou agora, Deus é o Deus de todos, e essa preocupação de Eliseu como intercessor, ele dava valor ao pedido, ele levava a sério. Ele levava a sério ao pedido de oração de todos, né? A gente vê aquela viúva que havia perdido os filhos, havia perdido o marido, e agora os credores foram buscar os filhos como um escravo para saldar a dívida, né? Aí ela vai ao homem de Deus. Homem de Deus, os homens chegaram lá em casa, quer levar meus filhos e tal. Aí ele diz assim: o que tinha de fazer? Eu acho que essa expressão, o que tinha de fazer? E depois ele diz assim: o que é que tu tens em casa? Assim, olhando pela experiência que a gente vive no dia a dia, às vezes chega um problema para a gente. E a gente olha assim, o que é que eu vou dizer a essa mulher, meu Deus? O que é que eu vou dizer a esse irmão? Aí a gente faz aquela oração em secreto: Senhor, me diz alguma coisa. Aí vem a orientação. Eu creio que Eliseu viveu esse momento. Porque a gente vê que entre o que tinha de fazer para o que tu tens em casa, tem um espaço aí, né? Isso. Tem um espaço aí. Eu acho que nesse espaço, a Bíblia não diz, mas por conta da experiência que a gente vive, dentro desse espaço ele deve ter feito uma intercessão rápida. Intercessão. E o que é que eu vou dizer a essa mulher? Isso aí é um pensamento, né? Sim. Aí ele vem a orientação de Deus. Exatamente. O que tu tens em casa? Não, tua serva não tem senão um pouco de azeite, tal, na botija. Se vai, procura vaso emprestado, tal, com os vizinhos, entra na tua casa, fecha a porta, né? E que maravilha, né? E aquela mulher teve o privilégio de ver um milagre acontecer dentro da sua casa, porque o profeta deu atenção ao pedido daquela mulher num momento difícil. Pastor, eu me lembrei quando o senhor falava que a gente vive o advento da internet, né, das redes sociais. Exatamente. E essa questão da inclusão de todos, às vezes a tecnologia influencia tanto, pastor. Às vezes uma irmã pede uma oração lá no grupo de zap. É uma causa séria. Aí alguém bota assim: em oração. Estou orando, mas muitas vezes não ora, pastor. Às vezes está preocupado com outras coisas. E se de repente fosse um pedido de alguém mais forte, alguém parasse naquele momento. Né? Então a gente vive um tempo tão difícil. Antigamente a gente não tinha nada disso, mas quando alguém ligava, você corria para o altar da oração. Né? Então foi interessante isso que o senhor falou. Tem muita coisa, estou falando agora só 5 minutos para a gente fechar. Mas bem rapidinho, pastor. Eu tenho, observando esse detalhe, eu tenho feito o seguinte: quando eu vejo no zap, eu estou trabalhando, dirigindo, mas quando eu vejo no zap
que alguém pediu oração, eu ali já automaticamente, porque para, senão a gente acaba esquecendo. É, para e faz uma oração. A gente já faz uma oração de imediato, porque tem que, se alguém pediu, é porque alguém está precisando. Precisa. De vez em quando eu tenho esse hábito de, às vezes, que os irmãos estão sempre fazendo seus pedidos de oração, né? Nas redes sociais. Sim. Eu gosto de observar e às vezes eu pego, quando eu vejo que o assunto é muito sério, eu anoto o nome da pessoa e coloco no celular logo pedido de oração e apresento o fato para a gente estar orando por essas pessoas. Meus irmãos, parece que o assunto do programa começou agora e já terminamos. Verdade, pastor. Eu acho que Eliseu, a gente vai ter que fazer um outro programa sobre Eliseu, porque é muita coisa. Chegamos ao final do nosso programa Intercessão e parece que eu vi alguém dizendo em casa, já? Eu digo, já acabou. Infelizmente, chegamos ao final, temos um horário, mas Deus abençoe a você que esteve conosco até o momento final deste programa. Queremos agradecer ao evangelista Micharle pela oportunidade de estar aqui conosco hoje, né, atendendo assim o convite do nosso pastor. Agradecemos ao presbítero Marcelo. Fique à vontade aí, rápidas considerações finais para a gente estar já orando, agradecendo o trabalho. É, como o senhor disse, voou, né, o tempo, mas fica um sentimento de gratidão, pastor, não é? Interceder nunca é demais. Acho que deve ficar gravado na mente do ouvinte, não é, que está agora conectado, está assistindo esse programa, né? Nunca pare de orar, nunca pare de interceder, não é? Coloque-se no lugar da oração, porque é um Deus disponível. Fica a nossa gratidão ao nosso pastor, presidente, não é, por usar de benevolência e nos enviar para participar desse programa tão importante, né, na pessoa do pastor Gerson Aleluia, a quem temos um grande respeito e admiração, né, que é de uma geração anterior à nossa, e nós estamos sempre nos esmerando, né, nos passos dos homens de Deus, e fica a minha gratidão em nome de Jesus. Amém. Também, pastor, quero tecer meu agradecimento, né, a Deus, ao nosso pastor presidente, pela confiança em participar desse programa. Sou grato ao pastor pela confiança. Também ao senhor, né, aqui representado, o pastor representado na pessoa do senhor. Agradecendo por essa grande oportunidade. Você que está em casa, né, como já disse o evangelista Micharle, não desista, interceda. Coloque-se no lugar. Alguém está precisando de você. Meus irmãos, vamos estar orando, agradecendo a Deus com o evangelista Micharle Albuquerque. Amém, pastor. Com a orientação do pastor Gerson, vamos entrar no altar da oração. Altíssimo Deus, Senhor da Glória, nós queremos louvar a Ti, Pai, pelas Tuas misericórdias, pelo Teu amor que não tem fim, Pai, se renovam a cada manhã. Grandes são as Tuas fidelidades. Louvar pela oportunidade de estar aqui neste programa, Senhor, intercessão, e aproveitar, Pai, para clamar, Senhor, pela nação brasileira. Esse momento difícil que atravessamos, Senhor, desse cenário político caótico, mas Tu és o Deus das nações, Senhor, Tu és o Deus que tem o domínio de tudo. Queremos aproveitar, Pai, e rogar por aqueles que estão, Pai, em cadeias, muitas vezes pessoas que foram para distante de Ti, conheceram a Tua graça, Pai, mas entraram por caminhos escusos, Pai. Visita-os neste momento, Senhor. Faça-os rememorar os tempos de outrora, Pai, os tempos em que Tu os usava, Pai, poderosamente. Visita nesta tarde, nesta noite, Pai, neste dia, os, não somente os encarcerados, Pai, mas os que estão, Pai, doentes, enfermos, Pai, que estão privados de vir ao templo, outros que estão em hospitais, Senhor. Tu és a saúde das nações. Continua abençoando o nosso pastor, Pai, dando saúde, dando graça, Pai, toda a diretoria desta igreja, todo o ministério da Tua casa, Pai. E aproveitamos para incluir a Rede Brasil de Comunicação, que é esse canal, Pai, que tem levado, Pai, a mensagem do Evangelho, não somente, Pai, no Brasil, mas para as nações, Pai, que podem e testemunham, Pai, dos milagres que têm acontecido nesta rede. Continua nos abençoando, Senhor, e que se Tu não voltar amanhã, Pai, ou se Tu não voltar hoje, que Tu nos encontres servindo com o coração voluntário. Assim Te oramos e Te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Aguardamos você no próximo sábado, às 5:30 da tarde, no programa Intercessão. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam realidade na sua vida e na vida da sua família, desde agora e para sempre. Amém.